Я вот пускаю. Ирландия, перед агуа, агуа. Bola, bola, exatamente. Dubai! Cabeça frio! Ei! Controla, cabeça!
passa, filho. Vamos
Thank you.
Mister, o Nani, qual o número? Nani, qual o número, Nani? 14. O gajo, o Kilson, o meu peixe, o Lincoln. Sim, eu lembro aquela jogada. Mas o problema é que ele não foi. Ele não foi no cara. Agora, ele foi no bolinho. Vamos respeitar o colega. Juro! Amarelo, número 9. Aos 15. Valtinho. E abraço. A carteira ainda não vou poder. Vai com o Lisa. Ei, velho! Ei!
Olha,
Não, Júlio tem para fora, Júlio tem para fora. Júlio. Traz Júlio fora. Olá. Joga, foca no jogo. É, foca, não tem nada a ver. Fica, vira lá. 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 Vira
Ah, que é isso,
Passa, Júlio, passa! Vai, você! Quebra! Chuta a bola, Sandro, só pra trás, chuta a bola! Brinca, brinca! Olha, é Vinícius! Eu começo a ganhar outra, fica com medo, diz, né? Passa 0-0, pessoal.
dentro do corredor. Será que não vem para o corredor? Sobe o brincadeiro. Tio zero. Vamos. Diga assim. Um, dois. Ele vai lá logo com os pés. Tá dormindo?
Fez falta pra cartão, chutou a bola e sem cartão. Foda-se. Epa. Parece que você é do... Parece todo... Não. Mas assim, se fosse... Eu não vi que é mesmo. Pode, pode, que é mesmo. Dado o meu, dado outro também. Tá certo? Eu vou fazer. Tá certo? Não comete, senhor! Ei, eu sou Joarina Campo! Tapa! Você não dá. Eu não tenho. Veja, não, Deus. Mas é, meu, porque nós escolhemos.
Opa, leva,
Nada passa! A luz, trabalha, já! Volta! Mesmo caras. Então, por que não ter um YouTube Premium?